Liguei um pouco. Ai, meu Deus. Olha quantas bolhas. Gente. Olha, gente. Eu tô gravando um pouco pra vocês aqui. Ai, desculpa, moça. Eu tô mostrando pra vocês um pouco da rua aqui da Liberdade. Mas, mano, eu tô com muito medo. Pensa numa pessoa que tá com medo. Olha, gente. Que da hora. A gente vai procurar um lugar pra comer agora. Vamos ver se a gente consegue achar. Eu acabei de ir lá naquele mercado ali. Eu acabei de ir no Ikezak também. Comprei um monte de coisa. E agora a gente vai procurar um lugar pra comer. Bem falado também. Sim. Olha, gente, que cafeteria linda. Esse café aqui, ele faz o café e coloca a sua foto no café. Eu achei muito engraçado isso. Eu achei muito bonito. Olha a foto na foto. Olha isso, gente. Lindíssimo. Amei. Só que não me chamou a atenção. Até eu tomar o café. Na verdade, eu não preciso comer, né? Olha, gente. Várias coisinhas. Olha as bandeirinhas. Bonitinha, eu queria a bandeirinha de São Paulo. Onde será que deve estar essa bandeira? Vamos lá dentro ver. Gente, vamos falar do nosso descontentamento. Eu não sabia que isso acontecia aqui, tá? Mas estamos procurando lugar pra comer e está tudo fechado. Diz que abre mais tarde. Então a gente vai... Não sei, eu tô com fome. Eu queria tanto comer um negocinho japonês, sabe? Tô chateada. Vamos ali mais pra cima, ó? Vamos lá, dá uma olhadinha. E aí a gente tá numa loja, numa ruazinha aqui que fica na entrada da... Como que chama essa rua que você falou? Tomás Gonzaga. Tomás Gonzaga, né? E tem vários restaurantes japoneses aqui, vários. Só que... São 4:30. São 4:30. Isso. Então a gente vai... É muito bonito o lugar. De volta também. Só eu não tropeçar que tá bom demais. Licença. Tristeza, gente. Só tristeza atrás de tristeza, porque todos os restaurantes estão fechados. O Dom de Bay. Isso aqui também, que eu não sei o que que é. Ah, eu quero uma foto aqui, amiga. Você me ajuda? Olha, gente, estão no restaurante de lamen, que chama Lamen Kazu. Aí, gente, olha aqui, ó. Tcharam, fechado. Aí, pela cara do lamen, parece ser bem gostoso, olha. Olha, né? Parece ser bem gostoso o restaurante. Até me deu uma vontade de comer lamen. Mas, ali também, ó, que eu já vi falar muito bem nesse lugar. Muito, muito, muito bem. Mas tem o café que tá aberto ali, mas o restaurante mesmo tá fechado. É. Ai, é isso, gente. Vamos procurar alguma coisa aqui pra enganar. Não, e eu que fui nessa loja aqui e eu perguntei. Tem essa bandeirinha aqui do estado de São Paulo? A mulher falou. Não, que não tá vendendo. Por que que coloca aqui, então? Ah, isso é propaganda enganosa. Nossa, tá com uma cara boa aqui, né? Mas não fez eu entrar aí, não. De curiosidade. Hã? Então, gente. Ai, tô com vergonha de começar. As pedras, né? Acho que por aqui. Então, gente. Estamos aqui vlogando no restaurante, tá bom? Como é que chama esse restaurante mesmo? Estamos aqui no restaurante Bunny. Olhando o cardápio, né? Que é de calda. Bem, ó. Vamos procurar um negocinho e já mostro pra vocês o que a gente escolheu, tá bom? No momento que eu vou gravar as nossas carteirinhas. Sua é a marca já? Isso. Obrigada. Obrigada. E... peguei bem. É, olha, gente, pedimos uma caipirinha. Olha, a minha de maracujá e a dela de frutas vermelhas. Olha. Então, a minha de vodka, a sua é de saquê, né? É. Tá. Legal, bonitinho. Vamos experimentar? Vamos. Ah, eu vou. Não sei como é que toma.
Cala a boca. Que delícia. Quer provar? Maracujá tá docinho, né? Eu pedi sem açúcar. Acho que ele não colocou açúcar. Maracujá tá docinho, docinho, docinho. Vamos provar de frutas vermelhas, tá? Nossa! Bem intensa, né? Gostei. Você pediu com o seu açúcar? Tá gostoso, tá gostoso. Mas a de maracujá, gente, tá top demais. Então, gente, nós estamos esperando nossos pedidos chegar. A gente pediu bastante coisa pra comer. E na verdade era pra gente só dar uma enganadinha, lembra? Era só pra gente, né? Enganar pra noite, mas provavelmente eu não vou poder ir embora muito tarde. Então é melhor a gente já tá, pediu tudo que a gente queria. E a minha expectativa tá boa, né? Porque é um restaurante que tem bastante tempo já aqui. Eu acho que eu também nunca vi, eu acho mesmo nas antigas, eu tenho um restaurante muito aqui que eu gostei, não é esse. Entendeu? Todas as vezes que eu venho aqui, eu nunca vou nesse. Eu sempre vou no sempre que eu vou, só naquele lugar, entendeu? Por isso que eu não conheço aqui. Mas vamos ver, né, se é bom. Vou mostrar pra vocês o que a gente pediu, se é gostoso. E se depois eu vou passar mal, né, porque teve o sushi que eu comi, acabei de comer. Demorou um pouquinho, passei mal. Porque, na verdade, o peixe não tava bom. É isso que eu tenho que tomar cuidado, entendeu? Por isso que eu não gosto de pedir rodízio. Porque rodízio fica muito tempo lá, entendeu? E eu não, tenho reação ruim. Ou é do intestino, ou é alergia que dá. Então tem que tomar cuidado. Então vamos esperar nossas coisas chegar. Eu tô com muita fome, tá? Não almocei hoje, mas tô com uma expectativa boa daqui. Então, chegando eu mostro pra vocês como é que foi, tá bom? Deixa eu mostrar aqui o que vem na mesa, que é bem interessante. Olha, gente, aqui na mesa, tá bom? Vem o quê? Um papelzinho muito bonitinho, olha. Papelzinho que eu achei muito bonitinho o desenho. Desenho bem japonês mesmo, achei fofo, tá? Que é onde coloca aqui o pratinho. Aí vem um papelzinho pra pedir no iFood, Rappi, não sei como fala. Aqui tá falando que tem um restaurante novo de Itaim Bibi. Aqui o cardápio digital. E aqui o nome do restaurante onde tá, tá bom? Ó, Bangri. Esse nome eu acho um pouco estranho, mas enfim. E olha o hashi, gente, como vem bem enroladinho, bem no bem embaladinho. Gostei disso, vem bem fechadinho, ó. E eu acho que é de madeira, então isso é top, né, gente? Ó, aqui que é o que a gente tá, ó, gente. Bunny Café, restaurante. Rua Galvão Bueno 160, bem aqui na Liba, tá bom? O Instagram aqui, pra quem quiser ver, tá bom? Eu gostei muito dessa embalaginha aqui. Né? Gostei. Muito bonitinho. Vou até tirar foto assim. Vem esse prato preto, bonito também. Tá? De louça. Bonito. Gostei. Todo preto, bem chapa. Gostei dessa cor. E na mesa, o que que tem? Guardanapo de papel, que sempre é muito bom. Né? Guardanapo de papel mesmo. Tem também o shoyu molinho, o vermelhinho e o amarelo. Que diz que um é o normal e o outro é o light. Pra mim é tudo igual. Esse é premium. Premium? Pra mim é tudo igual. É. Eu não sei, eu também não sei de qual é esse. Ah, então. Diz que um é light, deve ser... Menos sal, né? Menos sal, deve ser. É. Tá bom? E, gente, eu acho que eu até esqueci de falar o nome dela, né? Da pessoa que está comigo, me acompanhando. Nicole, obrigada, né? Ai, muito tempo, a gente se conhece, não se vê, né? Não é? É. Então, gente, a gente tava planejando esse encontrinho já faz tempo, né? Deu certo hoje. Ela vai me acompanhar aqui um pouquinho, tá bom? Então eu vou comer, vou mostrar, vou
vou pedir pra ela também falar o que, que ela achou. Porque também é só a primeira vez nesse restaurante, não é? Então, aí é bom ter uma opinião de outra pessoa. Também tem esse pratinho aqui, ó, que é onde coloca o molho do shoyu. Tinha esquecido de mostrar. Tá bom? Então vamos ver se vai demorar também, né, gente? Pode ser que... sei, né? Vamos ver. A gente às vezes pode achar que demora mesmo, porque a gente tá com fome, né? Sim. Vamos lá, gente. É verdade. Isso. Olha nosso pratinho. Ah, não. Vamos tirar uma foto com vocês. Ai, vamos, obrigado. Levar. Chegou o nosso pedido. O moço foi tão simpático, né? Ele colocou um negocinho na nossa barquinha aqui, ó. A gente pediu 30 peças de salmão com atum, né? Sem um peixe branco. Aí veio uns pepino, cane, uns negocinhos aqui que eu vou mostrar pra vocês, tá bom? E é isso, vamos comer, gente. Com fome, né? Vamos. Olha, gente, esse aqui é o temaki que a Nicole pediu pra ela, ó. E é de salmão com couve crisp. Isso aqui não tem no Japão, tá bom? Ó, não tem isso aqui no Japão. Tá bem grandão, eu achei que tá bem servido, olha, gente. Gostei, interessante. E aí, gente, eu pedi, porque eu tava com muita vontade de comer. Hot roll. Isso tem que ter, gente. Só tem que aproveitar o máximo que eu puder aqui. Eu tenho que aproveitar o hot roll, gente. Porque isso aqui não tem no Japão. Não tem, gente. Inclusive, eu já vou até experimentar um, né? Porque a gente merece. Olha, que lindo. Tem salmão dentro e kani, tá, gente? E é um sushi frito, pra quem não conhece. E é bem tradicional aqui do Brasil, gente. Só que não tem no Japão. Então vamos experimentar. Salmão também, tá com uns riscos bem bonitos, eu achei, ó. Tem também esse, é Califórnia, né, que chama isso, né? Eu esqueci o nome. Tem esse daqui de pele de peixe, de salmão também, que é coisa exclusiva do Brasil, não tem isso no Japão. E tem esses aqui de salmão, é Joy, né, eu acho que chama. E
isso aqui, gente, é coisa linda. Só que não tem no Japão. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha isso daqui, que bonitinho. Bom, se alguém fizer isso no Japão, assim, realmente, vai ganhar meu coração. Porque, olha, gente, que lindo. Olha. Que delicinha. Itadakimasu. Viu só, bom, como tá? Ovo. Temaki. Tá bom? Bom, molho também, ó. Ah, molho. Molho... Tare, né? Gente. Esse daqui tá top demais, gente. Cachorro tá com crunch, gente. Com crunch. Muito com crunch. E o sabor tá super combinando, tá? Tá muito, muito bom. Nossa, gostei. O arroz tá gostoso. Gravando, né? Olha, gente, esse aqui de salmão skin, ele é feito de pele de pele, um salmão tipo fritinho, sabe? Ó, isso aqui só tem no Japão. Vou até tirar foto. Tem no Brasil. Lembrar depois. É, só tem no Brasil. Isso. Acho que o da pele é esse aqui, não é não? É, o da pele. Esse aqui também. Esse aqui também. Ah, tá. Peguei do lado, ó. Muita coisa que eu gosto muito é esse molho tare. Eu gosto quando tem muito. Eu gosto. Eu gosto de sentir o sabor do negócio, sabe? Do peixe. É como ele é muito doce, é quando tem bastante, pra mim atrapalha. Mas tá assim, tá razoável esse de pele de peixe. Agora, o que eu gostei mesmo foi esse negocinho aqui, ó. Gente, você não gosta, Nicole? Eu não gosto, não. Nossa. Você gosta do ardido, né? É que é bom pra limpar, tipo... Tá bom, gostoso? Gostoso. E é um ardidinho gostoso comigo. Nossa, está bem ardido. Pequenininho. Experimenta. Ó, oh, tem um pequeno. Pega um pequenininho, é. Aí só que depois ele é bom porque ele limpa o paladar, tá? Gostoso. Ele dá uma harmonizada na boca e depois ele prepara você pra comer um outro tipo de... Nossa, nunca tinha feito isso. É? É, ele dá um negocinho, mas se você pegar pedação, aí é aí já era. Vai ser uns pedaços grandes, um pedacinho, é. Então, eu acho que ele te... Acho que sai... Acho que sai, tipo, né? Uma folhinha. Acho que sai, é. É que eles vão ralando, né? Isso aqui eu gosto muito no restaurante sushi. Muito bem. Olha, gente, com um maquizinho de salmão. Bem servido, bonitinho, ó. Gostei. Nossa. Restaurante pra mim tá arrasando. Gostando muito. É que eu não comi ainda o atum que eu quero experimentar. Também ainda não. Né? Mas pra mim tá arrasando demais. Tá muito gostoso. Né? Pra você? Bom, eu não comi aqui, mas eu tô amando. Né? O salmão, o atum tá uma cara muito boa. Tá uma cara muito boa. Tá um vermelho bem bonito. Eu achei. Eu acho que tô com uma boa expectativa dele. É. Olha que bonito esses. Eu acho que isso aqui é Califórnia, né? Esse tipo de sushi aqui. Eu acho que Califórnia como é que chama. Quando é com fruta, né? Quando é com coisa. Esse aqui é o que chama como? Não lembro. Não sei, amiga. Joy, será? Joy, eu acho que é esses aí, ó.
Vou perguntar pro cara como é que chama. Ele tá bem ali. Bem, vamos experimentar isso aqui, gente. Um arrozinho por fora, ó. Isso aqui tá bem servido. Olha que bonito isso. Tudo, né, cheio de salmão por dentro. Achei bonito. Eu quero provar o de atum. O atum, gente, é um peixe que os japoneses mais gostam. No Japão. Isso, mais que mais que o salmão. Vamos, gente. Vamos, Nia. Tá vendo que virar ele, porque eu não gosto de fazer assim. Olha, gente, que lindo. Tá bem vermelhinho, ó. Show. Vamos lá. Gostoso. Gostoso. Mas é... ainda assim foi uma grande diferença nesse tempero daqui do que do Japão. Bom, enfim. É o que eu senti, não tá bastante forte. Acho que é kirin que eles colocam. Tipo vinagrinho. Vinagrinho de arroz. O Japão não é tão forte assim esse sabor, sabe? É bem no final, né? É bem no final. Mas já, é, esse tá, ainda tá bom ainda, eu acho. Tá interessante. Vou pegar um salmão então. Tá de lado. Olha, gente. Tá vendo? Bem diferente do do Japão. Que eu como lá. É diferente. Porque tem bem menos arroz embaixo. E o peixe é bem maior. Agora aqui, tá vendo, gente? Ó, tem bastante arroz. E menos peixe. Peixe. Né? Isso enche pra caramba, né? Na hora que come, né? Né? Vou experimentar aqui. Não consegui nem colocar direito. Gostei, não? Eu achei que tem muito arroz. Muito arroz, na hora que mastiga, você quase não sente o peixe, porque tem muito arroz. Não assim que é ruim, entendeu? Mas o peixe tá muito bom, viu, salmão? Tá? Tá muito gostoso, gente. Melhor. Né? Olha que lindinho, gente. Hot roll, eles arrasaram também, viu? Nossa, muito bom dente. O hot roll tá muito arrasando. E aqui em cima, ó, tem um hot roll, uma cebolinha e um molho tarene. Ó, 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 ó. É. Então, gente, isso aqui tem que aproveitar aqui no Brasil, entendeu? Ó. Tá muito bom, gente. Isso é melhor de todos. Todos. Até pra quem não gosta do japonês, é. Uhum. Nada cru assim. Vale a pena comer hot roll. Thank you.
já comemos. Bem gostoso, né? É, tá muito bom. Desanimamos agora. Nossa, deu um negocinho, gente. A nossa conta veio errada, então eu pedi pra mulher ir lá consertar. Tava pedindo uma água com gás, que a gente nem pediu água com gás. Eu não sou doida de comprar uma água com gás de R$5,90. Eu tomo goró, mas água não. E queria dizer que foi muito gostoso, eu gostei bastante daqui, tá? Tá de parabéns esse restaurante, super recomendo, tá bom? Tá bem estilinho, eu gostei muito do hot roll, pra mim o hot roll é mais top. Gostoso. Sim, também. Né? O temaki tava bom, mas o hot roll tava bem fresquinho. Então. Isso. E eu só achei que o arroz vem muito naquele, no nigiri. Eu achei que vem muito, então tipo atrapalha um pouco o sabor. Mas no Brasil é sempre assim, é. Né? É esse tanto mesmo. Todo mundo fala nos meus comentários, Michelle, aqui no Brasil é isso. É mais arroz do que o salmão. Você vai ter que dividir, não sou pra deixar. Ah, tá bom. Olha, gente, quanto que deu a conta, tá bom? Temaki, sushi, hot roll, a caipirinha, deu R$214, tá bom? Paguei na promoção e lâmpada, acho que R$5. Ah, é? É barato R$5 na Shein? É. É, né? É mais. Normalmente a capinha é uns 10, 15. Ah, é? É que aqui é caro. Eu nunca comprei. Na Liberdade. É. Ah, tá. Você comprou aqui na Liberdade? Não, eu comprei na Shein. Ah, entendi. Comprou na Shein. É, mas na Liberdade é uns 10 contos. Não, é tipo uns 40 contos, 30 contos. Meu Deus do céu! Nossa, é muito bonitinha. Então, gente, é isso. Nosso videozinho aqui no restaurante de sushi aqui do Brasil, tá bom? Que eu amei essa companhia, Ni. Ai, tô com saudade. Muito volta obrigada logo pela companhia, tá bom? Obrigada mesmo. Volta foi logo, muito eu bom, vou pra lá. Eu amei. Obrigada mesmo, foi muito legal. Espero muito também que vocês gostaram do vídeo, tá bom? Dessa reviewzinho desse restaurante, foi muito legal. Uma experiência incrível aqui no Brasil, que é única. Pra mim, né? Vai ser difícil voltar aqui de novo. Mas espero muito que vocês gostaram desse vídeo. Se vocês gostaram, clique em gostei, se inscreve no canal, tudo isso mais. Deixa seu comentário falando o que você achou, né? Do que a gente falou aqui. Desse restaurante, tá bom? Fica aqui na Liberdade. Eu já deixei o endereço lá, tá bom? E o valorzinho eu já deixei pra vocês também quanto que é, tá bom? Se fosse em reais também eu vou deixar pra vocês. Quanto que foi? Quanto que é? Não sei, em reais. E eles? Ah, eu tô toda confundida, tá toda... não, tô toda convertida, gente, me perdoem, tá bom? Então é isso, beijos para todos e tchau! Obrigada, Nani! Arigatô! Foi muito gostoso! Foi muito bom! Né? Passou rápido, é que raiva! Vocês acreditam que a gente tirou nenhuma selfie ainda? Não! Vai ser vídeo, vai ter que tirar print. Isso! Gente, olha que bonito! O quê? Ai, meu Deus, eu também! Não, é porque eu fico meio bolada, sabe? Aí eu fico andando assim... Mas olha, deixa eu mostrar pra vocês um pouquinho aqui da ruazinha da Leiva, olha. Né? Aqui as luzinhas tá começando a acender, né? Quando escurece fica mais bonito, ó. Lá não pra é? Trás. Lá tá começando, né? Aqui é 23 de maio, né? Né, amiga? É. 23 de maio. Você não sabe, né? Mas eu sei porque eu moro aqui já faz tempo. 23 de maio! Minha vida inteira eu passei nessa rua. Legal, né? E ali o centrão, ó, lá no fundo. Ai, gente. Eu amo. É. Não sei. Olha. Eu amo São Paulo, gente, sinceramente. Eu acho tão bonito aqui.
Ai, gente, é um dilema andar aqui, viu? É andando, aí a gente anda, fica olhando pro lado, pro outro, pra ver se não tá passando ninguém, né? Mas é legal, gente, interessante. Fechou tudo. Sabe o que o Isaac também fechou? Acho que sim. Vai ter os mercados de Bandeira. Ai, quero tirar foto. Olha, do Cavaleiro do Zodíaco. Ele tinha trocado umas três.